Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Estamos de volta para o TT de número 200, e é sobre as criaturas tumulares. Esse vídeo foi pedido por Fabrício Galera, Matheus Hechnais, o Vitor Tarantino, o Diego Roberto, o Lourenço Berger, Daniel de Queiroz Moraes e a Fernanda Finder, ou Finder. E também quero mandar um abraço especial para dois amigos, para o David Artok Morfbrook e para o Enio Queiroz, que é lá de Recife, Pernambuco. Um grande abraço para vocês. Eu tinha alguns temas que eu ia trabalhar para esse TT, mas como no TT 196, do Vigia na Água, muita gente pediu sobre as criaturas tumulares, eu já estava com ele mais ou menos na pauta mesmo e coloquei para frente. Vamos começar então pelos nomes das criaturas. Em inglês, as criaturas tumulares são chamadas de Barrow Wides. Barrow, do inglês, quer dizer pequeno monte, colina. Porém, tem uma leitura britânica, classicamente britânica, que quer dizer antigos túmulos, covas, sepulturas. Então a gente tem aí os túmulos. E white quer dizer ser, criatura. Mas também tem uma leitura bem peculiar, que quer dizer um ser infeliz ou desgraçado, meio que amaldiçoado. Então você tem túmulo com criatura, criatura tumular. Existem outras citações das criaturas tumulares. Em Sindarin, escreve-se assim, ó, o nome do lugar onde elas ficavam ali era Tirnigorfad. Tirnigorfad quer dizer destroçado e sepultado. Então, o nome do local onde eles ficavam ali, né, na colina dos túmulos, era chamado em Sindarin de Tirnigorfad. No Conselho de Elrond, o próprio Elrond diz o seguinte: conhecemos as criaturas tumulares por muitos nomes. Mas parou por aí, deixou no ar a informação. E outra informação interessante sobre o nome é que no Guide to the Names in the Lord of the Rings, que é aquele compilado de 25 folhas que o Tolkien fala como os nomes devem ser traduzidos, né? Ele faz uma explicação interessante. Ele fala que no Barrow-wides, se você for para o alemão ou para o sueco, eles podem ser traduzidos como fantasmas da cova. Então fica aí o termo fantasma já para a gente ficar na cabeça. Para sabermos mais dessas criaturas, nós temos que conhecer o local delas, que é as colinas dos túmulos. No glossário dos contos inacabados, temos a seguinte definição: colinas a leste da Floresta Velha, onde havia grandes túmulos que, supostamente, haviam sido erguidos na Primeira Era pelos ancestrais dos Edain, antes de entrarem em Beleriand. Olha só. E nos apêndices do Senhor dos Anéis temos que conta-se que os túmulos de Tirnigorfad, como eram antigamente chamadas as colinas dos túmulos, são muito antigos e muitos foram construídos nos dias do Mundo Antigo da Primeira Era pelos ancestrais dos Edain, antes de atravessarem as Montanhas Azuis, chegando à região de Beleriand, da qual apenas sobrevive Lindon atualmente. Portanto, essas colinas foram reverenciadas pelos Dúnedain após seu retorno, e ali muitos de seus senhores e reis foram enterrados. Então, tanto nos Contos Inacabados quanto no Senhor dos Anéis está falando que aquela casa de homens, né, aquelas três casas de homens dos Edain, que são os amigos dos elfos que lutaram contra Morgoth, viveram nessa região e sepultavam ali seus entes queridos ou pessoas importantes da sua sociedade. Só que aí eles foram para Beleriand, né, eles atravessaram as Montanhas Azuis, foram para Beleriand, conheceram os elfos lá, e esses túmulos ficaram aqui. Quando a gente teve o cataclismo, ou seja, quando Beleriand foi destruída, e o pessoal de Númenor veio para a Terra-média, né, lá já no final da Segunda Era, que o Elendil e seus filhos vieram para a Terra-média, os Númenóreanos se lembravam desses túmulos ancestrais. Tinham até homens vivendo ali, eles se misturaram a esses homens. Então eles achavam aquilo importante, o fator histórico daquilo. Então eles acabaram associando isso ao passado deles, tanto que Elendil colocou a colina dos túmulos como parte do seu reino. Aqui tem uma imagem muito legal que eu gosto. Tem essas pedras aqui para cima, que são muito descritas, né? A série de colinas, né? As colinas não têm árvores, elas são nuas, elas só têm a grama mesmo. Essas pedras e aqui um túmulo. Então ficou muito legal essa disposição aqui. Aqui tem um outro.
É mais ou menos assim como que eu me enxergo mesmo, mas eu vou colocar outras imagens para vocês. Aqui tá uma outra arte muito legal, ó. Você tem aqui o pessoal com os cavalinhos, com os pôneis, né, os hobbits aqui, e ó, essas grandes pedras. Essas grandes pedras, elas lembram muito o Stonehenge, né? Aquele lugar místico que a gente tem na Inglaterra, né? Aqui essa foto tá até com uma lua, tal, ficou mais místico ainda. Mas esses grandes monumentos, essas pedras, elas são chamadas de monumentos megalíticos. Quando você tem essas pedras rudes, né? A Ilha de Páscoa tem aquelas carrancas e tudo mais, né? Aqueles rostos. Então existe um certo misticismo em cima disso. Tolkien tinha contato com alguns lugares semelhantes a esses, que tinham essas colinas assim, com essa espécie de túmulos e com esses megalíticos aqui. Existe um lugar perto de Oxford, muito famoso, chamado Wayland's Smith. Essa Wayland's Smith, se vocês jogarem no Google, vocês vão ver várias coisas interessantes, mais ou menos nessa pegada do Stonehenge aqui, aquela pegada da imagem que eu mostrei anteriormente. Então, devido a esse fator histórico, Elendil colocou esse local dentro do grande reino de Arnor, né? Que começou na Segunda Era, em 3320 da Segunda Era, e foi até 861 da Terceira Era. A gente está falando de um reinado de 982 anos. Então a gente está falando que o grande reino de Arnor, né, o Reino do Norte, durou quase 1000 anos. O último grande rei de Arnor, né, o Reino do Norte, foi o Earendur. Só que teve dissensões entre os filhos deles, e eles dividiram o reino em três reinos menores, né? Aqui no mapa do Senhor dos Anéis a gente vê direitinho aqui, ó, o Reino Perdido de Arnor, que foi dividido em Arfedain, Húdaúr e Cardolan. E aqui a gente vai se situar mais no Cardolan. Cardolan era a parte que realmente ficava aqui, ó, as colinas dos túmulos, né? Ou seja, as colinas do sul. Se você quer saber mais sobre os Dúnedain e o Dúnedain do Norte e o Reino de Arnor, você confere o TT 151 que o Sérgio fez, que ele caprichou e falou tudo sobre isso. O nome Cardolan tem duas leituras, mas ainda nenhuma delas é dada como definitiva. Se a gente for lidar como o Sindarin, fica como Terra das Colinas Vermelhas, porque quando se põe o sol, isso fala no Senhor dos Anéis, as colinas ficavam bem avermelhadas. Então pode ser como a Terra das Colinas Vermelhas, e se fosse Noldorin, né, a língua dos Noldor, que seria mais difícil de ser, mas existe essa leitura, seriam as Casas Secretas, se referindo aos túmulos. Depois da divisão dos reinos, né, em três, eles ficaram discutindo e brigando, esses filhos, né, esses príncipes, durante mais de 400 anos, e eles foram se enfraquecendo. Em especial, as discussões eram por causa do Morro dos Ventos, que ficava entre Húdaúr e Cardolan, mas Arfedain também queria. Então, essas dissensões foram enfraquecendo o reino, né, os reinos que já eram enfraquecidos, ao mesmo tempo que os orcs estavam se multiplicando em Eriador. E em 1300 da Terceira Era, o rei bruxo chega a Angmar, a Carndun. Então, em menos de 100 anos ali que o rei bruxo estava ali, Húdaúr, aqui ó, Húdaúr, já estava sob o controle dele. Os Dúnedain aqui eram poucos, né, eram mais fracos que os outros reinos. Eles estavam mais perto de Angmar aqui, ó, do antigo reino de Angmar, e foram atacados primeiro. E logo o rei bruxo colocou aqui um dos seus súditos para governar eles. Então, quando você já tinha um dos três reinos dominado por Angmar, o que aconteceu é que o Angmar foi seguindo para o seguinte reino, que era Cardolan, que a gente falou aí, né, que podia ser as montanhas, as colinas vermelhas, ou mesmo as casas secretas. O rei bruxo começou a descer de Cardolan aqui, e acabou que os poucos Dúnedain que sobravam, e o povo, ficaram restritos justamente à área da Colina dos Túmulos, porque eles fizeram ali como se fosse uma espécie de cidade, se fortificaram ali, ficou sendo a capital do reino de Cardolan. Só que eles não resistiram muito, porque enquanto o Angmar estava pressionando eles de forma militar, chegou uma grande peste em 1636 e basicamente todo o povo pereceu. Como os Dúnedain já não existiam e a peste atacou o restante do povo,
Angmar foi inteligente, porque ele pegou e levou espíritos malignos para viver nas colinas dos túmulos. Porque se aquele lugar fosse assombrado, ia dificultar muito a repovoação do lugar. E foi justamente isso. Então Angmar levou, né, espíritos de Angmar e de Húdaur, nesse miolo aqui, para viver e assombrar a colina dos túmulos. Então foi o próprio rei bruxo que levou. E olha o que diz nos Contos Inacabados. O rei dos bruxos tinha agora uma compreensão mais clara do assunto. Muito tempo atrás, conhecera algo sobre a região, em suas guerras contra os Dúnedain, e em especial sobre as Tirnigorfad de Cardolan, agora as Colinas dos Túmulos, cujos espíritos malignos ele mesmo mandara para lá. Então o rei bruxo, ele foi mais ou menos como Sauron fez, ele misturou força com inteligência. Enquanto ele entrava militarmente, ele também infiltrou súditos deles nesses reinos e aproveitou das próprias brigas dos príncipes. Então, foram várias ações, né? Primeiro, os próprios Dúnedain, né? O povo que veio de Númenor, estava tendo as brigas entre eles. O Angmar se aproveitou de usar a força física e a inteligência e conseguiu destruir tanto Húdaur quanto Cardolan. E aí, para evitar qualquer tipo de ressurgimento, ele mandou esses espíritos malignos para assombrar o lugar. De repente, a conversa de Tom abandonou a floresta e foi pulando, subindo pelo jovem córrego, sobre cascatas borbulhantes, sobre seixos e pedras gastas, e por entre pequenas flores no capim fechado e gretas molhadas, vagando finalmente até as colinas. Ouviram então sobre os grandes túmulos e os morros verdes e os anéis de pedra sobre as colinas e nas baixadas entre as colinas. Rebanhos de ovelhas baliam. Paredes verdes e brancas se ergueram. Havia fortalezas nas alturas. Reis de pequenos reinados lutaram entre si, e o sol jovem brilhava como fogo no metal vermelho de suas espadas novas e gananciosas. Houve vitória e derrota. Torres caíram, fortalezas foram queimadas e as chamas subiram pelo céu. Empilhou-se ouro nos ataúdes dos reis e rainhas mortos. E a terra os cobriu, e as portas de pedra se fecharam. O capim cresceu e cobriu tudo. Por um tempo, as ovelhas circularam, comendo o capim. Mas logo as colinas estavam de novo desertas. Uma sombra veio de lugares distantes e escuros, e os ossos se mexeram dentro dos túmulos. Criaturas tumulares andavam pelas cavidades com um tilintar de anéis em dedos frios e correntes de ouro ao vento. Os anéis de pedra sorriam no chão, como dentes quebrados ao luar. Você conferiu aí a belíssima leitura do nosso amigo Ricardo Winter. Eu gostei muito desse trecho porque ele remete todas essas guerras que tiveram entre o Angmar e os Dúnedain, né? Em especial mostrando essas ruínas dos reinos, porque é isso a sensação que os hobbits tinham quando estavam passando pelas colinas ali. Aqui tem mais uma imagem bacana, a imagem de Ted Nesmith, quando os hobbits são trancados, né? São aprisionados pelas criaturas tumulares. Tem aqui o episódio da mão, e o Frodo vai atacar essa mão aqui. É bem, bem sinistro, bem tenso isso daqui. A gente viu que depois dessa passagem aí do Tom Bombadil, né, que ele salva eles, eu não vou contar demais aqui porque vocês já leram o livro, mas a gente sabe que os hobbits foram capturados pelas criaturas tumulares nessa passagem do Senhor dos Anéis, num misto de confusão climática, né? Tinha aquela neblina, aquele tempo esquisito, canções de encantamento e força física. Né? Para se salvarem, eles dependeram basicamente da coragem do Frodo, que conseguiu acordar, e também de outras canções de encantamento do Tom Bombadil. Nos apêndices do Senhor dos Anéis nós temos o seguinte: dizem que o túmulo do qual o portador do anel foi aprisionado, essa daqui, fora o túmulo do último príncipe de Cardolan, que pereceu na guerra de 1409. Então olha que legal, só essa passagemzinha aqui fala, por isso que tinham tantos tesouros aqui nesse túmulo, né? Porque provavelmente era o túmulo de um príncipe de Cardolan, provavelmente um descendente dos Númenóreanos.
Durante a busca pelo bolseiro, os Nazgûl, que estavam indo para o condado, seguiram para o condado, mas o rei bruxo de Angmar foi para a Colina dos Túmulos. É dito o seguinte nos Contos Inacabados. Em notas sobre os movimentos dos Cavaleiros Negros naquela época, está dito que o Capitão Negro permaneceu lá, na Colina dos Túmulos, por alguns dias e que as criaturas tumulares foram despertadas e todas as coisas de espírito maligno, hostis aos elfos e homens, estavam em alerta com a malevolência da Floresta Velha e nas Colinas dos Túmulos. Olha só, então, quando eles estavam indo para o condado, o rei bruxo se prontificou a ir à Colina dos Túmulos e despertar as criaturas, colocar elas aos seus trabalhos malignos, né? Então a gente está falando que essas criaturas estavam lá há mais de 1.500 anos, praticamente. Quase 1.500 anos. Mas como eram essas criaturas? Bom, da parte física nós só temos esse trecho aqui. Tremendo, Frodo olhou para cima, em tempo de ver uma figura alta e escura, como uma sombra contra as estrelas, se inclinando sobre ele. Pensou ter visto dois olhos, muito frios, embora iluminados por uma luz pálida, que parecia vir de alguma distância remota. Então alguma coisa o prendeu, mais forte e mais fria que o ferro. O toque frio congelou seus ossos e ele perdeu os sentidos. Então a gente viu que era uma criatura grande, porque ela se curvava. O seu toque era forte, mais forte que o ferro, parecia ter olhos luminosos. Então a gente tira mais ou menos disso daí. E aí tem um outro trechinho na casa do Tom Bombadil, o seguinte. Uma sombra veio de lugares distantes e escuros, provavelmente Angmar, né? E os ossos se mexeram dentro dos túmulos. Criaturas tumulares andavam pelas cavidades com tilintar de anéis em dedos frios e correntes de ouro ao vento. Então, aparentemente, essas criaturas elas têm uma forma humanoide, só que óssea. E usavam uma vestimenta negra, né? Porque eles usavam anéis e correntes de ouro como adornos. Então, ao que parece, aí era uma forma humanoide, meio óssea, né? Tanto que ele fala, ossos se mexeram dentro dos túmulos. E a gente tem aquela questão dele ser grande, se inclinar, ser meio sombra. Então pode ser que ele use um manto negro, como os próprios Nazgûl usavam, né? Outras características que nós temos são as características mágicas. Porque é dito que eles usavam terríveis encantamentos, o que se mostrou por uma música. Tanto que um dos espíritos, né, malignos ali das criaturas tumulares canta um pedaço de uma música que é assim. Ao soprar negro dos ventos, os astros vão morrer, e eles sobre o ouro ainda irão jazer, até que o Lorde Escuro sua mão soerga sobre o Mar Morto e a Terra Negra. Então ele fala até o Lorde Escuro, então a gente já sabe que tem a ver com o Sauron aí, né? Então, além das canções de encantamento, que são características mágicas, nós temos que parece até que eles têm algum tipo de interferência climática, como a neblina, o frio, a luminosidade que tem no lugar ali, tem uma luminosidade esverdeada. É dito que uma luz pálida e esverdeada crescia à sua volta, quando Frodo acorda. Então, nós temos as características físicas e as características mágicas. Agora, quais são as hipóteses que nós temos? Antes de falar das hipóteses, vamos dar uma olhada aqui nas imagens do John Howe, né, o desenhista do Senhor dos Anéis, né, dos filmes da trilogia. Aqui ele faz uma sugestão interessante. A gente vê as colinas ao fundo, os dentes de pedra, né? E aqui a criatura, ó, com olhos luminosos, meio negra, inclinada, as mãos ósseas. Aqui a mesma coisa, meio que uma caveira. Então eu acho bacana essa arte do John Howe, acho que está bem no caminho. Mas quais são as hipóteses que nós temos dessas criaturas? Bom, se eles são espíritos malignos, então eles podem ser espíritos eventualmente de homens ou elfos, transformados em alguma criatura morta-viva, pelas artes e feitiços do rei bruxo de Angmar ou de Sauron. Ou, se eles não foram feitos pelo rei bruxo, eles podem ser espíritos malignos em forma humanoide, mas eu acho que são algum tipo de espíritos corrompidos aí de homens ou elfos pelas artes do Angmar a serviço do Sauron. A importância dessa passagem é que nós temos que aí são encontradas aquelas adagas, aquelas espadas que o Merry usa para atacar o Rei Bruxo e o Pippin usa para atacar o chefe da guarda dos Trolls de Mordor, lá no Portão Negro. Porém,
Existe uma outra questão importante também. Muitas das passagens, transições de grandes personagens de Tolkien são em cavernas, né? São em lugares fechados, como as colinas, porque o Frodo ele vira um herói nessa questão aqui, porque ele salva. Mas nós temos outros exemplos também de cavernas e transições para heróis. Nós temos a transição das espadas, quando o Bilbo ganha a ferroada, ela estava numa caverna, na caverna dos Trolls. O Bilbo usa a misericórdia dele para com Gollum também numa caverna, né? Embaixo das Misty Mountains, nas montanhas nebulosas, ou da neblina. Tem a fuga dos barris, que eles... O Bilbo realmente é o grande herói ali dos anões, né? Fugindo da caverna do Franduil. Nós temos esse salvamento do Frodo para todos os seus amigos hobbits. O Gandalf que se transforma, né, do cinza para branco nas cavernas de Moria. E também a Senda dos Mortos, onde o Aragorn finalmente se revela como o herdeiro de Isildur. Então, qual é a conclusão? Bom, vamos ver o que nós temos. Nós temos que elas são criaturas morto-vivas, com grande força física, mais forte que o ferro, e poderes mágicos, por encantamentos. Estavam a serviço do Rei Bruxo de Angmar e, portanto, de Sauron. Tinha uma forma provavelmente humanoide óssea, o que proporcionava uma grande força física. Tinham poderes como toque frio, que causava um tipo de letargia ou perda dos sentidos, por isso Frodo desmaiou, e os outros também. Encantamento por meios de canções, que eventualmente eles têm uma influência climática pela questão da neblina, da luminosidade do frio. E algumas traduções de Tolkien indicam que o termo fantasma seria apropriado em outras línguas. Então nós temos basicamente isso, galera. Não existe uma grande conclusão, mas a tendência é que sejam espíritos a serviço do Senhor do Escuro, corrompidos, que podem até mesmo ser um tipo de fantasma. Espero que vocês tenham gostado desse TT. Eu me diverti muito, obrigado por termos chegado até esse número 200 e peço que vocês continuem com a gente, seguindo nas nossas mídias sociais, seja no Instagram, no Twitter, no Facebook, no blog, e dando joinha e comentando aqui embaixo. Muito obrigado, um grande abraço. Na Maria. Se você quiser ajudar o canal, é só você comprar os seus livros pela Amazon.com.br. Se você quer qualquer livro, não precisa ser de Tolkien, é só você mandar o link para a gente, por inbox do TT, nós vamos gerar um outro link para você e você vai ajudar o canal, porque nós somos comissionados, mas isso não aumenta o valor do seu livro. Se você quer algum de Tolkien, é só ver a listagem que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Não deixe de seguir também as fanpages parceiras do TT, o Gandalf, o Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e O Senhor dos Anéis, e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Todos os links estão na descrição do vídeo.